Bom dia a todos, meus amigos. Que maravilha, já sigo sangrando. Olha, o ano passado, duas vezes. Nós estamos no mês de abril, né? Finalzinho de abril, sangrando também, menino. Olha aí, graças a Deus, ó. Maravilha, que espelho d'água. Você é maravilhosa. Mandar um alô pra Andréa Siqueira, mandar um alô pra Antônio, Sônia, Gabriel lá de São Paulo.